Quer música? Acesse já www.topfunk.net. Eu nunca me decidi no bebê, aquele vitório, a mulher doidão, aquele pique, né, mano? Eu tô aqui, ó, sou ameirista. O que eu posso fazer pra ele dar? Fica vivo ao amor, a liberdade não chega. Faz um churro com carinho, tá de novo.